looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you. Only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you. And it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Tudo bem com vocês, gente? Espero que esteja tudo bem por aí. Vamos começar mais um vídeo para o nosso canal. Começando o vídeo hoje aqui no meu quarto. Eu tenho um gatinho aqui com preguiça. Eu organizei aqui a cama, gente. Fiz a cama posta da semana, né? Com essa coxa linda que eu amo. Toda vez eu fico admirando ela, que eu acho ela muito linda. E o Pipoca já veio dormir, gente. Porque o clima por aqui esses dias está de chuva, né? Depois daquele dia que molhou o armário lá. Aí o marido arrumou o telhado. Mostrei para vocês no último vídeo. E aí continua, né? Chove, para, parece um solzinho. Agora já começou a chover de novo. E aí, meninas, eu vou ali na academia, vou organizar lá a lavanderia, colocar os produtos de volta, porque o armário já secou. Mostrar pra vocês o que que estragou e o que que não estragou ali na lavanderia, porque estragou um armário, né? Vou mostrar lá pra vocês. Não teve jeito, né, gente? A água acaba danificando mesmo, mas... vou mostrar pra vocês, espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Se inscreve no canal se você ainda não foi inscrita. Deixa muito, muito like nesse vídeo. E bora lá pra mais um vídeo. Try to say goodbye. You know we had our problems, so now we have to try to move on. Baby, you and me, we're so messed up together. I'm
Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit. I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it lasts forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. Gente, eu cheguei da academia, vim direto pra cá, que eu vou limpar esse tanque, guardar as coisas do armário que eu falei pra vocês, né, que molhou por conta de uma telha lá no telhado que estava mal localizada. A gente achou que estava quebrada, mas o marido lembrou que ele mexeu em algo lá em cima e acabou deslocando essa telha e ele não percebeu. Então, molhou, gente, entrou muita água aqui no gesso, né? E ele fez um furinho ali pra poder sair a água. E eu esperei secar, né, ver o que que ia fazer, se ia precisar tirar o armário. Danificou um pouquinho, alguns pontos que sim, ficou até imperceptível. Por quê? Porque o material é muito bom, né? Meu marido trabalha só com MDF de qualidade. E MDF não pode molhar de hipótese alguma, mesmo com qualidade, né, gente, que ele incha. Não perdeu totalmente o armário por ser um MDF de qualidade, por isso que é bom quando vocês forem fazer móveis planejados, gente. Façam com lugares de confiança e que usem material de primeira, porque se acontecer algo assim parecido, você não perde, né, totalmente o móvel, porque se fosse outro MDF, gente, podia tirar e jogar fora. Meu marido falou bem isso. Porque estraga tudo, incha tudo, não tem como usar o armário mais. Minha lavanderia tá assim, ó, tudo fora do lugar, varri aqui, mas eu vou lavar, tá bem suja, né? Preciso organizar essas coisas dentro do armário, mas eu quero limpar ele primeiro. Preciso colocar as prateleiras e os tapetes que estão limpos e as prateleiras. Lá, que a gente também tirou. Aqui também tem mais produto de limpeza. O chão tá sujo, preciso lavar, então preciso organizar aqui, que é um cantinho, gente, que eu amo. Que é um cantinho que eu tô sempre, né, lavando roupa, mexendo, eu amo demais. A lavanderia, gente, eu gosto muito da minha lavanderia. Aí, o que que aconteceu? Eu deixei sem nada, até eu ter certeza, né? Vocês conseguem ver, assim, bem, gente, sutil, uma leve inchadinha, porque acontece, né? Gente, tem algum cachorro do vizinho chorando. Vocês relevam, porque é bem que encostado. E eu não sei, não andou, não sei o que o cachorrinho tem. Aí a gente tirou a prateleira, né? E aí, gente, é imperceptível mesmo o que aconteceu, assim. Mas tem alguns danos, né? Então eu vou limpar
Limpar aqui por fora. Aqui foi a parte que menos molhou, gente, mas encharcou. Vocês têm noção, caiu... Nossa, pera. Caiu água por cima desse armário. Gente, eu vou... Não vai ter como. Tem um cachorrinho chorando, mas não vai ter como eu parar. O marido pôs um sapato ali, ó. Vou tirar. Aí em cima, a gente encharcou de água. Aí a água escorreu aqui pela parede. É, eu acho que isso aqui até que escorreu depois. Tem que limpar. Escorreu aqui, ó. Encheu de água as prateleiras. Não, foi um caos. E aí a água veio também e danificou esse armário. Só que esse armário ele já é muito antigo e ele já tinha sofrido danos, né? Por conta aqui da chuva. Tem que pegar aquele lixo ali também. Então, é um armário que a gente já ia trocar, né? Que foi o primeiro, tem muitos anos e tal. Só que agora, amigas, ele não quer fechar. Deixa eu ver se é isso. É. As portas incharam e a parte de baixo inchou. Todos os males, né? O melhor foi porque esse armário aqui a gente já vai trocar. E graças a Deus, esse aqui ainda tá ok. Agora eu vou limpar, vou compartilhar com vocês. Espero que vocês gostem, se motiva daí. Que eu vou me motivar aqui, amigas, porque o dia hoje tá assim, um clima meio de chuva, meio escuro. A cedo até tinha um solzinho agora, então o clima de chuva tá pingando um pouquinho, né? Tipo, chuviscando. Mas aí eu vou limpar aqui e vou mostrando pra vocês. Uma coisa que eu vou usar é banco dobrável, gente. Esse aqui eu uso pra tudo. Aí, ele fecha assim, ó. E ele é grandinho, né? Tem que tomar cuidado. E abre assim. E aí eu consigo alcançar, porque a pessoa aqui é mini, né? Baixinha. Aí eu preciso de banquinho pra tudo. E escada também. É, aqui em casa os móveis costumam ser muito altos. É, então fica difícil pra mim, gente. Nossa, só quem é baixinha vai me sentir. Tudo é difícil. Eu vou limpar as portas. Por dentro, por fora, né? Vou limpar por dentro também. I won't let you down.
some gates never get to open, 'cause it's too late. I could be the one who saves you from this place. Baby, they ain't never gonna find me, find me, find me. Hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time. That's alright. I'm starting to get used to it. Think I'll survive. I met you in the summer when you left, it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. I'm just staring at my walls and talking to myself. Now and then I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer when you left, it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone. Somebody else, who am I to judge?
que eu tô aprontando aqui, gente? Já coloquei, limpei ali o armário. Coloquei tudo lá dentro. Tô cansada. Afastei as coisas aqui, ó. Afastei a máquina. Tirei o tanquinho, limpei os dois. E limpei aqui atrás também. Tava bem sujo. Vou passar um paninho agora nessa parede. Secar o chão. O que mais, gente? Ai. Passar um pano aqui também. Eu lavei aqui, lavei o tanque. E, gente, já tá a noite praticamente, ó. Eu vou finalizar aqui pra ir lá pra dentro tomar um banho. Mas antes eu vou finalizar aqui. E aí amanhã eu faço mais alguma coisa que for preciso. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanted to give up cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Cause I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. And I think to myself, and I'm thinking out loud, we won't need nothing else for the rest of our time. Know it so well, I will always be by your side. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. Take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Prontinho, finalizei, gente, chão limpinho. Ó, terminando de secar. Tirei tudo do lugar, vocês viram, pra poder limpar, que tava assim, uma sujeira impossível de aguentar, né? Limpei lá atrás as paredes, aproveitei pra limpar essas paredes aqui, o rodapé. E limpar lá atrás. Sujou tanto, gente. Essa máquina é super pesada. Não vamos ficar tirando, né? Mas precisava. Não tinha como. Deixa eu mostrar pra vocês como que ficou a organização aqui, ó. Aqui eu coloquei tapetes. Eu coloco tapetes. Refil de mop. Baguncinhas aleatórias. Então aqui fica isso. Aqui fica os produtos de limpeza. Ainda tem ali em cima, ó. Eu acho que eu vou colocar mais alguns tapetes, alguma coisa assim. Tem mais coisa pra guardar depois. Aí aqui tem água sanitária, lisoforme, detergente. Todos os produtinhos, assim, né, que eu uso no dia a dia. E aqui fica mais, gente, coisa de lavar roupa, sabe? Tem algumas embalagens lá atrás que tá vazia, gente. Depois eu tenho que ver o que eu vou fazer com elas. Aí aqui tem algumas embalagens também que estão vazias, que eu colocava sabão em pó, agora eu não tô usando sabão em pó. Que eu colocava alvejante, mas também tá sem. Aí tem escova, tem esponja. E aqui tem o sabão que eu tô usando agora. E esse, o amaciante. Então é isso. Aqui é mais
coisinha mesmo pra lavar a roupa, só que eu tenho que mexer pra tirar algumas coisinhas aqui, mas ficou muito bom, gente. Tudo limpinho, graças a Deus. E começou a chover. E agora eu vou ali na cozinha e mostrar pra vocês como eu vou fazer. Take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, I'm a sweet baby. Antes de tomar banho, vim bater um bolinho de milho, que eu já falei da receita dele pra vocês, o bolinho de milho. E dessa vez eu coloquei gengibre goiabada. E o segredo é passar ela na farinha de trigo pra não... Acho que ela não vai afundar, não vai deformar. Vamos ver se vai dar certo, eu mostro pra vocês. E aí agora eu vou poupar assar. Então vai ser um bolo de milho com goiabada. Deve ficar muito bom, né, gente? Eu sempre faço só milho. Dessa vez eu resolvi colocar a goiabada. Eu coloquei uma goiabada inteira aqui. Minha boca até salivou. Tô até salivando, gente, que vai ficar muito bom. Por aqui, tô editando o vídeo pra vocês e tô aqui, gente, tomando café e comendo um pedaço de bolo. Ele já tava na geladeira, eu mostrei aí pra vocês, mas eu já tinha colocado na geladeira, né? Então eu tirei hoje pros meninos comerem e acabei esquecendo de mostrar ontem a hora que ficou pronto. Fui tomar banho, né? Tava cansada e esqueci. Amigas, deixa eu conversar uma coisa com vocês. Eu fiquei sem postar vídeo, gente, esses dias, porque eu não tava muito bem, assim, psicologicamente, sabe? Tá tudo bem, não tá acontecendo nada demais, mas é dia a dia, rotina mesmo. E quem trabalha com a internet sabe, né, que a internet consome muito a gente. Eu gosto de fazer tudo com muito carinho, eu gosto de estar aqui quando eu tô bem, eu gosto de trazer alegria pra você, te motivar, né? Daí eu gosto de levar coisas boas pra vocês, é um mosquito. E aí, gente, eu não tava muito bem, assim, eu não tava conseguindo fazer o que eu precisava fazer. Sabe quando você não tá nos dias bons? Sabe quando você precisa ficar mais, assim, sozinha, mais pensativa? E aí foi por isso, sabe? Então eu quero estar 100% aqui com vocês e quero pedir desculpa por esses dias, né? Deixar vocês sem vídeo. Teve algumas amigas que foi lá no Instagram conversar comigo. Eu agradeço muito o carinho de vocês. Eu também tava morrendo de saudade de gravar. Eu sinto falta, é uma coisa que eu faço porque eu gosto, com amor mesmo. Só que eu me dedico muito e me cobro muito, gente, sabe? Eu me cobro e pra mim tem hora que pesa, sabe? Ai, eu não sei se vocês vão me entender, mas faz parte, né? A gente passa por momentos e momentos, tudo passa. E aí eu vou tentar gravar mais, trazer mais. Tem novidades, muitas novidades pra compartilhar com vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Muito obrigada, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijos. Que foi, então, Donzinho? Que foi? Tá sentindo meu olho. Brigas de irmão. Ai, Dom. Comendo bolo? Tá comendo bolo. Isso, gente. Ficou bom, viu? Só façam aí. Coloquem goiabada. Um bolinho de fubá, de milho. Fica muito bom, olha isso.